Dia, gente! Hoje é sexta-feira, vou começar mais um vlog pra vocês. Se você estiver escutando, pá, meu pai tá mexendo ali, tá mudando a torneira aqui de casa de lugar, porque eu vou mostrar pra vocês. Aí, acordei agora, vou tomar café. Mostrei aí pra vocês, eu não falei lá na hora porque tá um pá, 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 tá, dá pra ouvir daqui. Aonde tá aquele buraco no chão é onde era a torneira. Só que aí ela ocupa um pouco de espaço. Aí pra ficar melhor, ele tá colocando no muro, entendeu? Pra ficar melhor, pra ter mais espaço. Às vezes, quando o Diego deixa o carro ali, o que que acontece? Você vai abrir a porta do carro, não abre. Não, não é que não abre. É porque você tem que estacionar ou mais pra frente da torneira ou mais pra trás. Porque se você estacionar no rumo da torneira, você não abre a porta do carro. Então agora vai ficar bem melhor. Até que fim que meu pai pensou nisso. Não sei o que aconteceu. Já tomei café, gente. E eu não mostrei pra vocês porque eu tava. Primeiro no meu quarto aí já tava meio escuro. Aí eu já tomei café, já varri a casa, mas não mostrei porque eu só varri a casa. E arrumei minha cama aqui, meu quarto, mais ou menos. Porque não tava muito bagunça, não. Só é coisa que ontem eu fui pra faculdade. E aí eu chego, tiro roupa e tal. Só isso. Aí eu arrumei aqui o quarto, varri a casa e pronto. Porque a minha casa está limpa, porque minha mãe mantém durante a semana limpo, então tá de boa. Eu agora vou tirar minha sobrancelha, que tá só por Deus nessas calças. Olha, vocês estão vendo isso? Olha, olha aqui também. Aí, vou tirar minha sobrancelha, tenho que rapar a perna e lavar o cabelo, porque hoje é aniversário da minha amiga. Aniversário não, aniversário dela já foi, mas hoje é festa. Olha esse pichão aí, gente. Ai, ai. Aí hoje é a festa dela, eu vou mais cedo, então eu já vou fazer tudo mais cedo. A maquiagem eu vou fazer lá, a roupa eu vou, tudo é lá. Oh, meu Deus do céu, não sei nem que roupa que eu vou, assim, certeza. Porque tá um tempo louco, gente, aqui. Aqui uma hora tá calor, outra hora tá frio, outra hora tá tempo de chuva, outra hora não tá chovendo mais, outra hora tá abafado. E é assim, provavelmente, não sei, vou ver que roupa que eu vou. Lá eu vou me maquiar, aqui em casa eu só vou fazer essas coisas, tirar a sobrancelha e tal, lavar o cabelo, rapar a perna, porque talvez eu vou de saia, então, né? Tá aqui parecendo a perna de homem. Então, aí eu vou filmando pra vocês. Meu cabelo, olha. Agora, o que que eu vou fazer? Ó, a sobrancelha eu já tirei. Ah, então é uma bagunça. Eu lavei meu cabelo, eu sou uma anta. Deixa eu pentear aqui. Ó. Desculpa eu ficar olhando aqui pra tela, porque eu tô penteando aqui. Toda desengonçada, mas eu tirei minha sobrancelha. Não ficou muito lá essas coisas, mas quebra o galho, né? Porque eu não sou nenhuma design. Mas eu tirei a sobrancelha aqui. Na hora que eu for passar a maquiagem, fica melhor. Vou secar meu cabelo agora. Tomei banho, lavei o cabelo. Secar meu cabelo. E depois vou almoçar. Rapei a perna também. Olha. Muito sexy minha perna. Eu só raspo daqui, ó. Minha perna. Porque eu sinto que fica grosso quando rapa a coxa inteira. E eu tenho alergia. Eu já depilei a perna há um tempo. E conforme. Gente, a luz do meu quarto é horrível. Olha. Acabei de tomar banho e parece que eu tô suada. Porque minha pele tá brilhando. É porque minha pele é seca. Aí tá, né? Eu começo a falar uma coisa e mistura. Aí, enche de pelotinha, sabe? Encrava tudo, se eu depilar. Raspar é melhor. E se você vai rapando, rapando, aí fica grossa a coxa. Então, deixa a coxa não raspa. Meus pelos é bem fininho também. Vou secar o cabelo aqui.
Muralha que chegou aqui no meu residência. Dá oi, meu bem, no meu vlog. Oi, tudo bem com você? Daqui a pouco vamos almoçar. Depois vou no aniversário que vai me levar essa criaturinha aqui. Né, meu bem? Tá com sono? Sim. Aí ele vai me levar. Ele só vai 11 horas. Olha o furinho do Diego, gente. Dá um sorriso. Uh. Ah, Juni. Sim. Dá oi, mãe. Já me troquei, gente. Agora estou indo já. Tô indo nada. Vou entrar no carro. O Diego vai me levar agora. Ele só vai depois das 11, porque ele tá trabalhando. Então é isso. Chega lá, vou ajudar ela, eu acho. Vou me arrumar lá, porque assim, porque eu tô indo muito cedo, né? A festa é só 6 horas, agora é 2 horas da tarde. Nem deu 2 horas ainda. 10 para as 2. Educada. Nossa. Ai, amiga, tá escuro. Ai, amiga, meu cabelo. Não tem nada, mas fala oi. Oi. Pra quem? Ué, Amanda, você, amiga. Derramou? Nossa. Aqui. Ai. Amiga, fazer o quê? Tá escura. Não. Amiga, não tem nada. É noite de filme. Ai, que lindo. Gente, você sabe muito que eu gosto. Não, né? Amiga, cachaceira. Eu vou fazer o quê? Impressionante. Mostra pro vídeo. Eu queria pra mim. Que linda, amei, amiga. Obrigada. Periga, essa caneca tá indo. Eu não vou usar essa caneca hoje. Deixa eu ver você abrindo. Ah, que lindo! Gente, todo mundo acertando o presente até agora, tá? Muito feliz. Oi. Que isso? Ó, oh, mais uma, cara, olha. Amanda só veio aqui pra comer e dormir, véi. O Sofia não tá comigo. Ó, o que mais vai pôr na mesa? Tá, eu preciso perguntar, cara. Aquela mesa ali. Ó, oh, pode usar isso aqui também pra tampar? Sim. Para que eu tô gordo, que você vai gravar? Amiga, momentos. Vai ter no meu vídeo, não adianta. Não, amiga, eu tô muito horrorosa. Não, olha eu também. Mesa. Não, vai fazer tudo. Olha o tamanho da minha pança. Amiga, mas murcha. Todo mundo assim. Murcha. Ó, pra que eu tô bonitinha, eu tô morada. Amiga, você murcha a barriga, depois não vai aparecer no vídeo. É só isso pra pôr na mesa? É. Só e o bolo? É. Só isso pra não, você. Vai colocar o negócio. Aqui é a mão na cara. Eu tô perguntando faz 20 minutos. Trabalho de noite. Roncou que não é condenada. A Amanda é a cara dela. Maluco, roncando. Eu não ronquei, que roncou pra você. Nunca vi roncar tanto, velho. É, também não, é verdade. Deu até raiva, não tá vendo tanto. A Gina não vai ter que pôr nem. É cebola? Vem nessa casa e não fala mal de cachorro. Eu não sei quem é mais cachorro, se é ela, se é o Jimmy. Eu tava assim, aqui com o Jimmy, deixando a beirada. Eu vou falar, eu vou falar tudo pro Jimmy, viu? Eu empurrei ele com a barriga. Vamos dar ele arranhar sua cara. Eu tava aqui assim, ó, e eu bem no cantinho. Eu falei, ah não, vamos assim, ó, com a barriga. Mas tá quente, tá tudo pra frente. Eu nem falei com vocês, mas eu tô aqui na Thalita. A Amanda tá secando o cabelo, por isso esse barulho do bexiga. Aí eu tô gravando vídeo, amiga. Aí então, eu não falei pra vocês porque as meninas estavam aqui na correria. E
Já tomei banho aqui mesmo, vocês não estavam nem vendo, né? Porque tá bem clarinho. Tô de rosa. Meu Deus! Essa paleta da Boticário, gente, não é boa. Só é bonita e só tem preço também. Rosa, não sei se estou conseguindo ver aqui, porque a claridade tá bastante, mas fazendo rosa, fazendo delineado. Se der certo, eu vou com delineado, senão eu vou passar um preto esfumado. Pera, eu acho que eu vou escurecer um pouquinho um cantinho. Um preto. Aqui é o resultado da make, ó. Tô me estranhando um pouco porque eu tô de maquiagem rosa. Oi, Max. Olha quem tá aqui. Dá oi aqui no vídeo da tia. Dá oi. Oi, fala oi. Fala oi. Ai, que lindo! Ó o cachorrinho, né? Dá tchau aqui, olha aqui. Dá tchau. Lá, ó. Ai, que lindo! Dá oi. Bora! Gente, eu peguei aqui, como é que é? Quibe com cebola, vou experimentar, não sei se é bom. Aqui é queijo. E vamos tocar pagode aqui. Thank you.
muitas felicidades. Gente, hoje é sábado. Eu não finalizei o vlog pra vocês ontem, porque nós chegou, era... O Diego foi lá depois, não sei se eu filmei, acho que não. Porque já tava tarde. Nós chegamos 2 horas da manhã. E hoje, meu nariz já amanheceu assim, ó, irritado. Não sei se vocês conseguem ver, mas tá já tudo assando já. Eu vou levar minha mãe no mercado e vou mostrar um pouquinho pra vocês. Não sei se o vlog ficou muito grande. Mas eu vou mostrar só um pouquinho, não vai dar nem pra mostrar... Eita! Não vai dar nem pra mostrar muito, porque... Minha bateria tá acabando, tá carregando aqui, ó. Então, acho que não vai dar pra mostrar muito, não. Vou pentear meu cabelo agora, já tomei banho, já troquei de roupa, tô de calça e essa camiseta. E quando eu for, eu filmo mais pra vocês. Aí, o fio do carregador não vai muito. Beijinho, até daqui a pouco. Já chegamos aqui no mercado. Eu tô um pouquinho melhor, que eu tomei um antialérgico. Aí meu nariz já não tá escorrendo tanto igual tava lá em casa. E na hora que eu levantei, nossa, foi só um chamado. Gente, o mercado tava tão cheio antes. E acabou, olha, acabou um monte de coisa aqui. Ainda bem que nós veio hoje. Ela me falou assim que não dava nem pra passar, que a fila já tava chegando lá na outra cidade. Peguei esses sucrilhos aqui grandão. R$16. Ai, Jesus. Nossa, gente, a luz aqui hoje não tá boa. Eu tô só o pó da rabiola, que eu acordei cedo, dormi tarde. Meu cabelo tá ótimo, borogodó. Vou pegar uma bisnaguinha e um pão. Vai ter promoção, pão de forma. Ai, gente, eu tô achando que eu tô filmando os negócios, eu tô filmando eu aqui louca da cabeça. Vou pegar uma bisnaguinha e esse pão aqui que tá na promoção. Pão de forma. Gente, da panca é melhor. Muito bom, gente. Chocotone com sorvete, ó. Gostoso. Agora eu peguei o pão doce, minha mãe pegou ali. Deixa eu ver isso. Minha mãe disse que é de limão esse creme. Eu não gosto desse creme doce, não, pelo amor de Deus. Ai. Gente, já viemos aqui em Zola do Cruz. Já... Pera, a mulher vai me cobrar a zona azul. Eu já comprei o presente da Laís e minha mãe tá comprando o remédio da gata ali. Já tirei as coisas aqui, gente. Minha mãe vai guardando agora. Vou mostrar tudo certinho pra vocês, não? Mas a gente não comprou muita coisa. Aqui é a coisa de geladeira. Que é pão. Meus danoninhos. Então é isso, gente. Espero que tenham gostado desse vlog. Vou terminar aqui toda... Olha, toda descabelada. Mas tá bom. Espero que tenham gostado do vídeo aí. Deixa o like aqui. Se você não é inscrito... Ai, Jesus. Se você... Oh, meu Deus. Que iluminação é essa? Agora mais ou menos. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.